Fala aí galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom galera, dessa vez aqui eu vim trazer aqui pra vocês um aí muito top para o nosso MCPE, beleza? E galera, nesse ados aqui mano, é o ados aí do Orespal, tá? Que eu trouxe pra vocês recentemente aqui no canal E mano, atualizou aqui e ele tá muito legal, tá? Eu vou deixar pra vocês o download dele na descrição, então baixa aí E no final do vídeo eu vou ensinar pra vocês a como tá baixando e também a como tá instalando, tá? Então vê o vídeo aí até o final, se você não sabe tá baixando ou se você não sabe tá instalando, tá? Ah, então sem mais enrolação, bora começar aqui então essa review desse ados aqui que tá top demais Então galera, nesse ados aqui mano, vai ter muito item sendo adicionado tem muita armadura legal, inclusive tem aqui as espadas mais legais do jogo. Que vai ser aqui a Big Berta e também, cadê a outra, mano? Ah, tá aqui, ó. Essa Royal Sword, tá, mano? Olha isso. Essas duas grandonas aqui, né? E a Big Berta é a que eu mais gosto, tá? Deixa também nos comentários aí qual é o mob que você mais gosta e também a espada e a armadura que você mais gosta, tá? E mano, olha isso, galera, tá muito legal e é muito grande e também tá muito forte também, tá? Essa espada aqui tem muita coisa legal nela, tá? E nessa atualização aqui, galera, veio aqui alguns itens novos, tá? Inclusive, por exemplo, esse aqui, né? Eu acho que não tava funcionando na última versão. Esse negocinho aqui, ó. Que você pode estar tá meio que estourando tudo. Olha isso, mano. Você vê que segura e vai estar tá explodindo, tal tá, Então acho que não tava funcionando, ou não tinha, né? Então veio isso aqui, ó, nessa nova atualização, tá, mano? Olha isso. E meio que você pode estar tá voando aí, utilizando esse item, cara. Olha isso que legal. Aí eu acho que se eu cair aqui, eu vou estar tá morrendo, né? Deixa eu ver. Não, mano, não morri. Ah, no caso vai estar tá te dando aqui ah, resistência. Parece, né? Isso, ó. Muito legal que tá esse item aqui. E para quem não sabe também, esse lado aqui tem dimensão, tá? Então tem aquela formiga lá que quando você clicar nela, você vai para outra dimensão. Também tem esse novo item aqui, mano. Olha isso. Esse grandão aqui, ó. Quando você segura, olha isso, mano. Muito legal. Eu não sei o que ele faz, tá? Nossa, mano. Ele dá 60 de ataque, galera. Olha isso. Ele é muito forte. Então, bora testar aqui, então, com alguns mobs aqui que tem aqui nesse jogo, né? Bora pegar aqui, então, no Criativo. Eu tô vendo que tem uns mobs aqui voando já, ó. Tem vários mobs voando, né? Tem muito mob sendo spawnado nesse Adam aqui, tá? Então bora pegar aqui então alguns mobs aleatórios. E tem muito mob aqui nesse addon. E pelo que eu tô vendo aqui, parece que tem novos mobs aí também sendo adicionado, tá? Ó. Inclusive, acho que isso aqui parece que não tinha esse negocinho aqui, né? Mas beleza, bora testar aqui então, ó. É muito forte, no caso aí vai ser meio que uma serra elétrica, né? Parece... Mano, é muito legal isso aqui, ó. Faz aqui um barulhinho também... Muito legal, tá? Então, no caso, faz o barulho aí da Serra Elétrica, tá? Bora spawnar mais aqui então, ó. Esses mobs aqui, meio que aleatório mesmo. Olha isso, galera. Esse tubarão que tá voando, mano. Que doideira. Olha isso. Eu não consigo pegar ele aqui, mas beleza. Tá, tem um bicho aqui muito esquisito, ó. E eu vou dar um hit aqui nele e eu já mato ele aqui, tadinho dele, mano Então vai ter duas novas ferramentas aí, adicionado. Que foi essas duas aqui, tá? Então bora tirar elas aqui então. Uh, tem muito mob aqui também selecionado, inclusive que já tinha antes, né? Por exemplo, aqui ó, tem o Mobzilla, né? Olha isso, mano. Tem que a T-Prince também, ó, que legal. E por aí vai, tá? É, eu só não sei aonde tá. a ah, tá aqui, galera. A T-King também, ó. Deixa eu pegar aqui então. uma ah, beleza, tô no criativo. Bora spawnar elas aqui então, ó. Que legal, mano. A T-King é muito grande. Tem que o Mobzilla também, ó, que legal. Olha isso, mano, ele é muito grande, né, e cara, eu achei muito bacana aqui a modelagem dele, ele é muito legal, ó, ele vai estar estourando tudo aqui, né Tem esse mob aqui também, que eu não spawnei ele, ele tá spawnando aqui sozinho, olha isso, esse mobzinho aqui, né, que eu matei aqui agora O mobzilla também tem muita vida, então é bem difícil aí também tá matando ele, tá O que eu achei legal também desse addon é que não tá travando, tá, então ele é um addon bem grande aí, que tem muita coisa, na verdade, ele não é muito grande de memória mas ele tem muita coisa sendo acionada. Porém, não tá travando, mano. Isso é muito bom. Então, dá pra você tá jogando aí no seu mundo e tá fazendo, inclusive, aí uma série se você quiser, tá? E galera, nesse lado aqui, mano, vai ter 13 novas armaduras aí muito legais, tá? Inclusive essa aqui, que é uma das que eu mais acho bonita, tá, mano? Que é essa aqui, ó. Acho que não tinha na última versão, inclusive. Ou tinha, mas eu não lembro, tá? E tem muita espada, ó. Muita coisa mesmo, mano. Olha isso. Uma mais legal que a outra, né? Olha isso. E tem umas que são grandona aí, como vocês viram aí, tá? Ah, e tá muito legal e muito bonita também as modelagens delas, tá? Olha isso, mano, essa armadura que linda E aqui na parte dos mobs, né, a gente vai ter aqui 55 novos mobs aí sendo adicionado nesse lado, beleza? Mano, tá muito legal, tá incrível isso aqui, tá? E como eu falei, a maioria deles vão spawnar aqui no seu mundo E também tem aqui, ó, NPC aqui, tá, mano? Olha isso, spawnou aqui essa menina, né? Tem uma outra menina aqui também Olha isso que legal, galera e também tem construções sendo adicionado aqui também, ó. Que legal. Spawnou essa construção aqui, mano. Com ouro, ah, com esmeralda. Olha isso, mano. E baú aqui tá lotado de item, mano. Olha isso. Tem diamante. Deixa eu ver. Tem armadura também, né? E, cara, tá muito alto isso aqui. Deixa eu baixar um pouquinho. Beleza, ó. Tem aqui minério também, ó. Esse minério aqui, né? Não, galera, isso aqui é mob, mano. Olha isso. É mob, né, minério, não. Mas, beleza. Mano, esses bichinhos aqui é muito chatinho o barulhinho deles. E também tem muita comida aqui, ó. Sendo adicionado, tá? Ó, vários tipos de comida que vai estar tá aqui também sendo acionado nesse addon aqui, beleza? Tem aqui sanduíche também, que legal, galera. Muito bacana, tá? E questão de craft também vai estar tá funcionando, tá? Ó. Só você vir aqui, por exemplo, na craft table, você pode estar tá vendo aqui os itens para você craftar, tá? É só você vir aqui, colocar aqui então no survival, vem aqui desativa a função ali em cima, e aí você pode estar tá vendo aqui os craft, e é tudo craftável aqui desse addon, inclusive as novas ferramentas, e armaduras aqui também de esmeralda, tá? Ó. Vai ter também de obsidian, né? Vai ter muita coisa aqui legal selecionado. Inclusive até o Rubi, mano, olha isso, vai estar tá selecionado. Os minérios você pode estar tá achando também no seu mundo, beleza? Bom, galera, mas então é isso. Agora eu vou estar ensinando para vocês a como tá baixando e também a como tá instalando, tá? Então sem mais enrolação, bora começar aqui então esse tutorial. E para vocês baixarem é muito fácil, tá? Eu vou deixar para vocês o download na descrição. Uh, e o download vai estar tá pelo canal do criador, tá? É só você acessar o vídeo dele aí, ir na descrição do vídeo dele e vai estar tá lá o download, tá? Quando você clicar naquele link, você vai vir aqui para o Incurta net, Aqui você vai descendo aqui embaixo e vai clicar aqui em clique aqui para prosseguir, tá? Ó. Clicou ali, você seleciona aqui as imagens que pedir, né? Por exemplo, aqui tá pedindo um chaminé. Aí seleciona ali e pronto, tá? Ou pode também tá indo direto, beleza? Aí você espera aqui 9 segundos. E, yeah, mano, é bem rapidinho, não demora muito, tá? Aí você vai aqui clicar em Obter Link lá embaixo ou aqui em cima também, tá? Você espera aqui um pouquinho. Beleza, clicou ali em Obter Link. Aí você fecha aqui o site que apareceu, ó. Volta pra cá. E clica de novo, tá? Ó. Aí pronto, já vai aparecer aqui o Mediafire. E agora é só você clicar aqui para fazer o download. E agora tá instalando no seu Minecraft. E para você instalar esse aqui é muito fácil, tá? Eu vou estar tá utilizando aqui o X-Fire Explorer, que é um gerenciador de arquivos aí muito bom, tá? Eu vou deixar pra vocês também o download dele na descrição aí, tá? E quando você entrar aqui nele, ó, já cliquei aqui, pode aparecer aqui anúncio, né? Aí você vai lá em cima, aqueles três tracinhos, tá? Quando você entrar nele, vai aqui em local, ó. E vai aqui em download, tá? Que é onde vai estar aqui o arquivo quando você baixar, tá? Ó? Que é esse aqui, Orespal Adam Beta, tá? É, aí você vem aqui e segura nele, né? Deixa eu ver aqui, ó. Segura nele, vai aqui em renomear, ó. Naquele easing ali. Aí você vem aqui e apaga o ponto zip, tá? Ó? Dessa maneira, pronto, agora é só você clicar aqui no arquivo e já vai estar tá entrando aí direto para o Minecraft. Olha isso, mano, ó. Cliquei aqui, pronto. Aí entrando aqui, como eu tô utilizando aqui a versão 1.17, vai ser uma maneira aí diferente de entrar, né? Para quem tem a versão 1.17, viu que mudou aí a maneira de estar tá entrando aí no Mine, tá? É, vai dar ali importação iniciada, depois vai dar ali importação bem sucedida, no caso duas vezes, tá? Aí você vem aqui, ó, quando você for criar aqui o um novo mundo, né? Você ativa as opções de experimentos pra funcionar, beleza? Porque senão não vai estar tá funcionando, tá? Ah, você vem aqui, né? Pacote de textura, meus pacotes instala aqui, ó, já tá ativado, né? E o pacote de comportamento já vai estar tá instalado também quando você instalar aqui o pacote de textura, tá? Ah, então, se aqui que ativa também as opções de experimentos, como eu falei pra vocês, tá? Ó. Aí pronto, já vai tá funcionando, tá? Eu não lembro se é todas que tem que ativar, mas é, eu acho que é só as três primeiras e já vai tá funcionando, beleza? E bom, galera, pelo que eu tô vendo aqui já tá funcionando, já tá spawnando aqui é, alguns itens, olha isso, mano. Ó, tem aqui também esse negocinho aqui que parece até um milho, tem alguns mobs aqui voando também, então já tá funcionando aqui de boa, então no seu mundo, beleza? Olha isso. Já tá tudo aqui também no inventário. Mas então é isso, galera. Deixe o seu like aí. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E também me segue lá no meu Instagram. É isso. Valeu. Falou, zé. Fui.